Deus. Outra cachete. Oi, gente. Essa aqui é a Lázara. Ela é a esposa do meu sogro. E nós vamos fazer um almoço, né, Lazinha? Sim. Vamos fazer um almoço, caipira. Aqui é o ranchinho, ó, gente. Que eu mostrei pra vocês aquele dia no vídeo. Olha, já tem o nosso fogãozinho aqui, a lenha. O nosso fogão aqui já tá aceso com as lenhas, ó. Nós vamos fazer um arrozinho com linguiça. Colocamos banha de porco e agora a gente vai colocar a linguiça picadinha. E olha, gente, nós compramos um freezer, nossa primeira aquisição aqui da chácara, do nosso sítio, né? Eu falei pro pai que eu gosto mais de chamar de sítio, eu acho o nome sítio mais bonito, mas eu não sei se pode, né? Mas tá bom. Eu prefiro chamar de sítio, né, Lazinha? Fica mais, eu acho tão lindo. Nós compramos também essa escada, aos poucos. Ó, o meu sogro tá posando aqui, né? Com a Lazinha. E aqui, essa aqui é a barraca dele dormir. E tá tudo aqui assim, ó. Tudo empolhado, porque nós não tem espaço, né? Só tem esse ranchinho aqui, até a gente fazer a casa. Ó, aí o rio ali, ó, gente. Ó o rio passando. Muito bom, né? Dãozinho tá ali brincando. Com o carrinho cheio de areia. Né, Dãozinho? Não. É? E o Power, gente, tá ali, ó. Cadê ele? Peraí. Eu vou caminhando assim, porque daí vocês vão sentindo tudo que tá pertinho. Aos poucos a gente vai, ó, a gente vai construir nossa casa por aqui, ó. Bem pertinho. A gente deixa o nosso carro aqui debaixo da sombra. Daí na hora que a gente vai embora, não tá tão quente, né? A nossa entrada ali. E ali tá o pau e o pai dele, ó. Eles estão tirando um cupim. Um cupim gigante ali. E é isso. Agora eu vou voltar lá, vou caminhando aqui pra vocês verem tanto que é pertinho. Aqui é o ranchinho. Nós compramos um monte de cadeira, gente. Cadeirinha de fio. Ó, tá vendo? Nós limpamos bem aqui, tiramos bastante folha do chão. Né, Dom? Né? Né? E aqui tem a paz. Paz de Deus, desenhado por Deus. Já entrei aqui no barraquinho de novo. Agora vamos fazer esse arroz, né, Lazinha? Sim, fazendo agora, vou colocar o feijão. Ah, vai temperar um feijãozinho aqui. Colocou banha e alho, né, Lazinha? Sim. Delícia. Mais tarde nós vamos fazer um biscoito frito pra vocês. O biscoito frito da Lázara é muito bom também. Tem quanto tempo que esse feijãozinho tá cozinhando, Lazinha? Desde hoje de manhã, 6 horas da manhã. 6 horas da manhã. Fogão a lenha mesmo, assim. Nossa, bem sem vermelho. Pressão, né? Sem nada, só fogo. Oh, meu Deus. Gente, vocês não têm noção do cheiro que tá isso aqui. E aí agora ele vai engrossando, que é o prazo do arroz ficar pronto. Tem temperadinho, fritou um alho. E a linguiça tá aqui fritando bem lentamente. Colocamos aqui uma água para ferver e eu joguei sal. Esse aqui é alho que tem, que tinha no sal, pra gente fazer um macarrãozinho frito também com extrato. E olha como é que tá a nossa linguiça. Agora dá até para jogar uma aguinha aqui, ó, para sair essas crostinhas que tá formando. Vou deixar ela fritar mais um pouquinho. Vamos colocar aqui um pouquinho de açafrão. Pra esse açafrão dar uma fritada aí, ó. Bem aqui. Tá vendo? Coloquei ele bem perto da gordura. Aí ele vai fritar aqui. Vai ficar bem gostoso. Uma colherzinha. Vou deixar ele aqui nesse ladinho aqui pra ele dar uma fritada. Depois eu misturo ele. Thank you.
Aqui eu tenho cebola e pimentinha de cheiro, picadinho. E o nosso sal... Lazinha, tá aí, por favor. Obrigada. E o nosso sal já tem alho, né? Então vai ser o sal com alho mesmo. Tudo picado grosseiro. Colejado, né? Pingar uma aguinha. Lazinha não queimou a mão, não. Eu queimei minha mão. Então, é que ela tá calejada, gente. De... Nossa senhora. E olha que eu não sou muito fresca com fogo, não. Só que esse aí tava pelando. Olha, gente, eu gosto de pingar água. Tá vendo? Olha tanto que já engrossou. Tá vendo? Isso aqui, ó. É a borra que fez lá embaixo. E essa água é o que solta. Bom demais, ó. Vai raspando assim. Vou dar uma mexida já, né, pra não grudar. Pus bastante sal na água. Colocando o arroz. E o macarrãozinho já tá fervendo. O feijão, o caldo engrossou tão rápido que nós teve que baixar ele pra lá. Essa crostinha aqui, ó. Vai sair tudo. Quando a gente jogar uma água... Que arroz bonito, gente. Gente, esse ranchinho é tão lindo, né? Ó, a Lazinha teve que tirar as panelas daqui, que tava enchendo de bichinho. Aí essa geladeira, a gente teve que pagar pro pessoal que fez esse rancho. A gente teve que dar um dinheirinho pra eles. É, por conta das coisas que eles fizeram aqui, né? Igual o fogão a lenha, algumas coisinhas aqui. Aí a gente pagou e ficou com essa geladeira, só que ela não funciona muito bem. E aí nós compramos esse freezer, mas esse ranchinho é muito lindo. Aqui, ó, esse varal é pra defumar carne, né, Lazinha? É. Olha que colocar legal. A carne aí retalhada. É. Aí ela fica defumada, uma delícia. Gente, pôs iluminação aqui. Tudo assim, né? Bem, como se diz, como, gente, como que meu pai fala? É, não, ele fala, agora esqueci o nome, meu pai enche o meu saco quando eu vai fazer um trem mal feito, gambiarra. Muita gambiarra aqui para poder iluminar. A gente colocou lá, até lá perto do rio iluminação. Mas ficou muito bom. Paga energia direitinho, tá bom. Agora vamos fazer o macarrão. Colocou bastante banha de porco. Gente, eu aprendi... Eu não era de usar muito tempero baiano, sabe? Aí no dia que eu vim aqui, a Lazinha fez uma comidinha pra nós. Nossa, mas que delícia. Cheio de tempero baiano. Aí foi onde eu comprei. Eu achei lá em Porá. E a comida ficou tão gostosa, aí eu comprei. Nossa, nós estamos usando em tudo aqui. Mas tá bom, né, Lazinha? Delícia, gostoso. Eu gosto muito do tempero baiano. Ai, gente, meu olho tá ardendo por causa da fumaça do... Mas agora em meu olho acostuma com o tempo. Da Lazinha, ela disse que já acostumou aqui. Ela tá ficando aqui com o meu sogro. Vamos fritar esse extrato. O segredo de macarrão frito é como eu sempre falo, né? Fritar bem o extrato. E colocar bastante banha também. Aqui nós estamos cozinhando só com banha de porco. O arroz está cozinhando. Tá quase. Feijãozinho agora a gente vai voltar... A colocar ele no fogo. Colocamos cebola e agora eu vou colocar temperinho baiano no macarrão. Deixa eu chegar pra cá. Pronto. Colocou o macarrão.
Água bem salgadinha, né? Não pode esquecer, macarrão bom é água salgada. Mexer agora. Tô pronto. Que delícia. Agora, o arrozinho. Piquei cebolinha aqui. Vou colocar em cima do arroz, ficar bem bonito. Agora aqui arroz, gente. Vou colocar uma cebolinha. Ficar bem bonito. Pronto. Olha o feijão. Olha o feijãozinho. E o macarrãozinho tá ali, pronto. Já tem uma coquinha gelando ali no freezer. Vamos até almoçar. Prontinho, gente. Feijão. Arrozinho. E aqui o macarrão. I met him on a sunny day in late July, and everything turned upside down. I almost lost track of time as weeks went by. I couldn't get him off my mind. I told him I want that great love, like standing in the middle of a bonfire. Don't know how you got there, but you hold tight, knowing that you can't get burned. Just tell me how we lost track of everything but each other. I honestly don't know. And tell me how we messed up, drifting away from each other. Didn't wanna let you go. Carry on your own. Ever since I got a good look in his eyes, I just knew that he was special. He said he wanted to take it slow, but I couldn't help that I wanted to take it to the next level. Cause I wanted that great love, like standing in the middle of a bonfire. Don't know how you got there, but you hold tight, knowing that you can't get burned. Just tell me how he lost track everything but each other. I honestly don't know. And tell me how we messed up, drifting away from each other. Didn't wanna let you go. Oh, oh. Cause we wanted different things, and I have to deal with it. But it's not easy. So tell me how to let go. Cause you really seem to know how to carry. July and everything turned upside down. I almost lost track of time as weeks went by. I couldn't get him off my mind. I couldn't get him off my mind. Gente, nós almoçamos, aí fiquei lá lendo um pouco do meu livro, passamos um cafezinho e agora, ó, como aqui não tem banheiro, é aqui que eu faço xixi, só xixi, graças a Deus, nunca me deu vontade aqui de fazer outra coisa, porque senão não sei nem o que eu ia fazer, porque eu não tenho coragem de fazer nada no mato, o power todo mundo aqui faz, eu tenho coragem. Gente, aí agora nós vamos pescar. Acabei de abrir uma coquinha aqui, tá geladinho. Ó, aqui, do ladinho aqui, nós vamos pescar. O Paulo ficou lá dormindo na cadeira, sentado. Vamos pescar, Donzinho? Vamos. Vamos pegar um peixão. Olha, é peixe. É peixe? Uhum. Tá batendo? Não tá batendo, não. Olha lá, bateu. Oi, gente, já tô aqui pescando, cavara. Solzinho. Começou a aparecer. O meu sogro fala que bora pra pescar boa depois das quatro.
de noite. E o Donzinho tá ali, ó, dentro da canoa furada. Nós estamos aqui, ó. Donzinho, tá bom aí? Tá? Que lindo, Dom! Tá um vento, gente. Nossa, mas como Deus é perfeito. Meninas, a Lazinha vai ensinar um biscoitinho frito aqui pra nós. Eu larguei a minha vara lá com a isca pra vir aqui pra nós fazer esse biscoitinho de queijo. Meu sogro tá lá. Pode falar, Lazinha. É, eu vou colocar água. À medida que você pegar de um copo, sempre vai... Sempre é essa medida. Essa medida. É, por exemplo, você pegou um copo maior que esse, mede... Tudo nele, né, Lazinha? É, é tudo nele, igual isso aqui. Vou colocar mais um pouquinho de sal, porque aquele dia ficou meio sem sal. É. Isso aqui. Agora a margarina. Aqui pra titia colocar. Aí no lugar da margarina pode ser óleo, né? Pode ser óleo. Se você colocar o óleo, você pode pôr mais ou menos aqui assim, ó. No óleo, porque o óleo é mais forte. Ah, tá. Meio de óleo. É, agora a margarina eu ponho umas 3 colheres. 3 colheres. Cheia aí, ó. Aí agora vai pro fogo. Agora vai pro fogo. Sim, aí depois eu coloco fora. E não vai leite, né? Não, vai leite não. Aí vai volta. Aí quando derrete isso aí, esquenta e eu vou colocar o porvinho aqui no baixo. Ah, tá. Agora isso aqui é derreter. Não vai leite. Enquanto isso aqui derrete, nesse copo? Pode, pode ser. Tá só olhando aqui. Colocar 3 copos. Aí depois eu vou passando e vou vendo assim o tempero. 3 copos de polvilho. Não tão cheios, né? Não. Deixa eu mostrar aqui o polvilho que a gente tá usando. Polvilho Lopes. É, polvilho doce. Quantos ovos tem aí, Dom? 3. Quantos ovos tem aí? 3. 3? Será que não é 2? Será? É 2, não? 2. Aí ó, o polvilho é 3, ó, Dãozinho, ó. Quantos ovos tem aí, Dom? 3. 2. 2. 2 ovos. Aí eu sempre eu guardo um pouquinho pra mim, assim, vou maçando pra dar o ponto, sabe? Dois. Aí eu guardo um pouquinho de polvilho, porque eu vou maçando o biscoito pra dar o ponto, certo? Agora eu vou pegar o queijo e colocar também. Então aqui tem 3 copos. Donzinho, o que, que você tá comendo? Hein, Dom? O que, que você tá comendo? Pão? Pão, né? Pão com? Com. Com? Não. Aí eu vou deixar o queijo aqui, porque eu vou colocar o queijo depois que eu escaldar ele. Ah, tá. Aí eu vou colocar aqui a água para escaldar. Tá. Donzinho, onde você vai com esse ovo, filho? Não, não pode apertar não, porque senão ele quebra. Coloca ele aqui. Não pode apertar, que senão ele quebra, tá? Não. Sim, filho. Pô. Então, tá aqui. Já ferveu aí? Tá fervendo? Você quer quebrar os ovos? Na hora você quebra, mamãe te chama, tá? Quebra? Pra você quebrar os ovos. Não. Como seu pãozinho? Não. Não? Então tá. Por quê? Ah, eu quebro? Lindo. É. Pô, meu pai não colocou a cerveja pra gelar. Tem que ferver, Lazinho? Ferver. Não colocou só cerveja pra gelar? Tem que ferver pra derreter também. Quanto mais ferve um pouquinho, porque derrete o sal. O segredo do biscoitinho frito é o sal ficar... Ele tem que derreter, porque se o sal derreter, ele pipoca todinho o biscoito. Aquele negócio dele espirrar na gente, mas é o sal. Você tem que deixar ele derreter. Tá. E agora tá bom. É o sal e também o óleo frio, né? É, o óleo frio. Você não pode pôr no óleo quente, não. Tem que ser no óleo frio. Aqui agora tá fervendo. Igual aqui.
Colocamos aqui. Aqui, agorinha você vai quebrar o ovo, tá? Não tá na hora ainda. Não tá na hora ainda, não precisa de chorar, filho. Ó, oh, tá quente a madeira. É o pato, dona. Pato, dona. Vai. Põe ele pra quebrar, pode pôr. É só uns dois, só. O dois não. É só dois, não é o dozinho? Tá quente ainda, não. Tá quente. Ele quebra, depois nós coloca, né, dozinho? Não, agora. Agora? Quebra o ovo aqui, filho. Bate ele assim e com as duas mãozinhas. Isso, tá vendo? Ó, oh, tá vendo? Parabéns. Ó, oh, tá vendo que ele rachou? Agora pega ele com as duas mãozinhas, com as duas mãos. Coloque... Isso! O Dom quebrou um ovo! Que bom, viu, Dom? Parabéns! Agora outro. Agora outro. A gente vai lavar a mão ali. Mas só precisa de dois ovos, tá? Esse é o último, tá, filho? Vai, coloca ele aqui na mesa. Bate ele na mesa. De novo, um pouquinho mais forte. Isso, quebrou? Rachou? Agora coloca ele aqui. Isso! Agora mais. Mais não. Só precisa de dois ovos. Tá? Aí, coloca aqui pra titia agora o ovo. Dom, agora coloca esse prato aqui. Aqui, eu pego os ovos aqui e coloco aqui pra titia. Vem cá. Vem aqui na mamãe. Isso. Deixa o ovo aí. Agora joga esse prato aqui, ó, Dom. Tá saindo fumaça ainda, Nazinha. Não cozinha os ovos, né? Quebrou? Não, filho. Agora chega de ovo, tá? É porque tá frio o tempo. Filha, é só dois ovos. Pode jogar aqui, Nazinha? Depois não. Você vai colocando. Eu vou colocando de pouco. É, pronto, Donzinho. Chega de ovos, tá? Isso, agora coloca lá. A Lazinha vai te ajudar, porque não pode esse tudo de ovo. É só dois ovos. Pronto. Obrigada, tá, Donzinho? Muito obrigada, Dom. Você é muito excelente. Não, agora chega de ovos. Agora é o queijo. Agora é o queijo. Agora é o queijo, tá, Dom? Chega de ovos. Não. Vamos. Agora uns dois copos de queijo. Ele é só amassar. Agora é só amassar. Donzinho tá chorando. Porque ele quer quebrar mais ovos e não pode. Né, Dom? Pode chorar, filho. Eu entendo a sua frustração. Pode chorar. Pronto, pra mim rolar. Do jeito que der pra amassar aqui, eu vou colocar até dá pra amassar. Vai enrolar. Colocou aqui um pouquinho de polvilho a mais pra dar o ponto. E não tem problema o polvilho ser sem... Sem cozinhar? Não. Sem... Escaldar, né? Escaldar? Sem escaldar não tem nada, não. Ele cresce do mesmo jeito. De boa aí, ó. Eu acho que vai mais ovos, né? Não, precisa não. E agora aqui é misturar até... amassar até ficar fofinho. Aqui é o segredo, mais é massa. Porque quanto mais você massa, ele fica fofinho. O biscoito molinho e fofinho. O segredo é a sopa, né? É. Olha, gente, a Lazinha falou que o segredo... É isso aí, né, Lazinha? É, a massa. Como que ela tem que ficar, ó. Macia. Fofinha. Vamos mostrar aqui, ó. Ó. Bem fofinha mesmo. Foram 3 copos de polvilho. 2 ovos. 3 colheres de margarina. 3 colheres de margarina. 1 meio pacotinho de polvilho, que ele é 1 quilo, meio quilo. 3 Sobra copos. Um pouquinho, porque é o tempero aqui que eu vou... Aí, isso aqui, gente, vocês querem deixar na geladeira, fritar amanhã, pode deixar na geladeira, assim, né? Você pode pegar assim, ó, colocar na vasilhinha, tampar, pode ficar 2 dias. Dois dias. Se você quiser, fazer o biscoitinho também, e guardar frita. Ele, colocar numa forma pra depois você fritar também, pode. Aí, anda desse jeito assim. Então, agora é só fritar. Fazer os bolinhos e fritar. Agora vou colocar o óleo, vou fazer até com banha de porco, nem óleo não vai ser. Aqui, gente, nós vamos fritar ele caseirão mesmo, na banha de porco. E tem que ser fria, ó. Faz o bolinho assim, ó.
cobrinha. E coloca ele no óleo frio. O segredo é óleo frio. Ó, gente, tá fritando. Ele vai virando sozinho. Ele mesmo vai virando. Gente, eu acho que eu peguei um peixe. Faz assim, sogro? É isso mesmo, desse jeito. Eu acho que é um peixe muito grande. Rapaz! Ó, cuidado que esse tem espinha, hein? Cuidado, ele ferrou você. Meu Deus, que tamanho de barba. Olha, rapaz, que peixão. Ju, você é forte, hein? Ele pula? Ele pula, ele pula. Cuidado, ele ferrou. Pega gente, não. Gente, você está vendo o tamanho da barba dele? Olha, que peixão, hein, Ju? Que peixe é esse, sogro? Não. Que peixe que é? Esse aí, ele é mandi. Ele é mandi. Isso gente, aí. Eu... A barba é maior que ele. Olha aí. Tem vários, você campeã. Gente, olha aqui. Pera aí, amor, só um pouco. Olha aqui, gente. Que lindo. Olha o tamanhozão que ficou os biscoitos. Abre um aqui, Lazinho. Ai! Caiu um. Abre um aqui pra gente ver. Olha como fica fofinho. Vira aqui pra câmera. Fofinho, gente. Saindo fumaça. Fofinho, ó. Só o queijo. Nossa, que perfeito, hein? É isso, gente. Gostaram da receita? Muito boa, né? Agora a gente vai lanchar. Ó, a cigarra já começou a cantar. Já tá meio que anoitecendo. Já é quase 7 horas e agora eu vou voltar lá pra pescaria, que meu sogro tá lá. Ó, gente, anoiteceu e nós estamos aqui pescando. O ranchinho tá ali, onde tá aquela luz acesa. Minha vara embaraçou aqui, gente, que nossa senhora, não sei nem o que eu fiz com esse anzol. Que embaraçou tudo. Aí agora nós... Arrumou. Meu sogro arrumou. Ó. A lua. Estrela. Pisou folgado. Deitou nas costas dele. Deitou. Gente, olha o tanto de sapo. Deitou nas costas dele. Um aqui. Lá embaixo, tem não? E um ali. É doido, lá embaixo. Não, tem muito ali. Dom, olha o sapo, Dom. Espera que a mulher tem uns 10. Ó, ó. Aquilo ali é grande. Ui. Ui. Vem, Dom. Olha ele comendo o bichinho, Dom. Gente, já anoiteceu aqui. Olha o barulho da água lá. Gente, eu fiquei mais de hora com um anzol na... Com o anzol dentro do rio, quando eu fui tirar o anzol, não tinha mais isca lá, vocês acreditam? Fiquei à toa lá com aquele anzol. Gente, mas me deu uma raiva. Nossa, eu falei, não, tô perdendo tempo aqui. Poderia ter pegado já uns peixes. E agora nós vamos embora. Né, Dom? Lazinha, tchau, com Deus. Com Deus. Muito obrigada. Ô, minha, que isso? Amanhã talvez nós não, vem, tá? Vem. É tarde, eu tô aqui. Tá. Aí nós vamos embora junto. Então tá. Eu vou lá, mas eu volto. Tô voltando. Tá. Oi, gente. Estou aqui pelo meu celular. Hoje já é o outro dia. Eu vim finalizar esse vlog com vocês e avisar vocês que eu vou deixar a receita certinha do biscoito frito aqui embaixo, porque o Donzinho chorou muito aquela hora e eu acho que vocês não conseguiram entender, né, que são 3 copos de queijo. Até na hora que eu tava editando aqui, eu não tava conseguindo entender, então imagina vocês, tá? E, gente, foi lindo. Se vocês estiverem gostando, eu vou gravar sempre pra vocês, tá? É surreal, nós somos muito privilegiados por Deus ter dado um presente para nós, né? Essa oportunidade
da gente comprar esse lugar tão lindo e tão abençoado, que eu fico contando os dias para que chegue final de semana pra gente ir pra lá. Então é isso. Muito obrigada por assistirem e até o próximo vídeo.